got going. You hold the strings without me knowing. Why do I have to suffer through the thinking? Why do I have the feeling that we're sinking? I need to find a way. Ó, finalmente conseguimos prender aquele lobisomem lá, meu queridão. E é hoje. É hoje que a gente vai virar lobisomem também. Não, ô Pedro, mas eu tô com medo. Pessoal, se esse negócio der errado aí, acontece alguma tragédia com a gente. Logicamente que não vai dar errado, que a gente já testou. Lembra que tem que só você tomar uma mordida. É só ele te dar uma mordida e você não ser morto. Aí você vira lobisomem. E se eu morrer? Aí você tá morto. Então! Não, mentira. É só, ó, na hora que ele der a mordida, cada um de nós, é só a gente matar, entendeu? Tipo, ele me dá uma mordida a você, e depois nós, pá, mata ele. Tá, tranquilo então. Você vai primeiro, né? Você vai. Lógico, eu vou primeiro, mas, mano, ele tá ali na jaula. Ah, ufa, ele. Caraca. O que foi? Ele é bonitão, né? Olha lá, parece ele. Olha, já tá olhando pra gente, ó. Ô, meu querido, tudo bom com você, rapaz? Mano, ele tá me acompanhando, ele tá me acompanhando, eu não tô gostando disso. Pedro, aí quer o ser, rapaz, quer carne fresca, mano, carne olha... boa. Ai, ele me mordeu, Edu! Já? Mordeu, só que, tipo, ele mordeu pela grade, ele bateu pela grade. Olha que filho. E agora, Pedro? Deixa eu ver se eu consigo... Deixa eu me afastar, ver se ele vai gostar de você. Calma, eu me afasto daqui. Me afastei. Não, continua olhando pra você. Ô, rapaz, ô! O bicho gostou de mim. É verdade? Eu tô correndo aqui, deixa eu sair daqui. Mano, o cara... Tenta sair, ó. Tá, o lobisomem gostou de mim. Ai, mordeu, Edu! Ele mordeu. Agora tá focando, Edu. Eu tô infectado, Pedro. Você tá infectado? Eu tô, você também. Eu tô infectado? Eu não tô infectado, não. Aham. Você tá infectado, Pedro. Tá aparecendo pra você a infecção ali? Aham. Pra mim não tá aparecendo, não. Então, Edu, afaste, que agora é minha vez de virar lobisomem também. Já tá com a infecção do lobisomem. Eu não tô ainda, então vaza. Vai lá, eu confio em você, Pedro. Tá, tudo bem. Agora eu quero ver se ele vai focar em mim. Meu Deus do céu, mano, eu tô com medo. Tô com medo, mas tô muito alegre. Você tem que ir muito pra longe, Edu. Vai muito pra longe, muito pra longe. Vai muito pra longe? Aham. Uhum. Chega mais perto aí, dele. Aí, beleza? Ai, sai aqui, meu Deus. Ai, calma. Não. Vai, me morde logo. Ai, tô colocando o braço aqui. Deu, Pedro! Não. Ai! Mano, eu tô ficando infectado, Edu. Será que eu sou o antídoto? Calma, chegou com a armadura. Você não tá ficando infectado? Beleza, agora eu vou lutar com ele. Vem cá. Nossa. Mano. Aí, ó, ele te mordeu. Ele me mordeu, mas eu não tô ficando infectado. Será que eu sou imune? Pedro, não sei, rapaz. Vem. Para de bater no bichão. Ó. Calma, deixa eu bater nele aqui agora. Ai, meu Deus. Aí, ó. Eita, bexiga. Não, eu tô infectado. Mano, eu não tô ficando infectado. O que que houve? Pedro, não sei, hein. Calma, deixa eu bater nele. Ele não gosta dos gordinhos, Pedro. Então por isso que ele te bateu. É porque eu sou magrinho, uhum. Sabe, né? Então vem cá, bicho, bate em mim. Edu, dá ele pra tá você aqui. Ele gostou do seu cheiro de maisena. Uhum. Cheiro de maisena. Teu é cheiro de... Calma. Filé mignon. Ai, fiquei infectado. Ficou? Eu acho que eu tô infectado, minha tela ficou vermelha. Pedro, agora, Pedro. Agora eu tô infectado também, meu Deus do céu. Tá, ó, a gente tá infectado pelo negócio do lobisomem. É. Agora é só esperar da meia-noite. Que, meu querido, a gente vai virar lobisomem. Você tá pronto, Edu? Eu não, porque eu não gosto de noite. Ai, meu Deus, eu também não. Mas a gente vai virar lobisomem, ó. Eu já trouxe uma coisinha aqui, ó. Aqui tem carne crua, que você vai querer quando você virar lobisomem. Eu sei que é... Ô, Pedro! Mas... O quê? Eita, tá tudo vermelho. Meu coração tá disparando. Seu coração tá disparando? Aham. Uhum. Por quê? O seu vermelho fez... Dum. Então, pra mim também deu isso. Mas tudo bem. Tá, ó, seguinte, Edu... Vamos ter que esperar até ficar de noite. Quando der meia-noite, a gente vai virar lobisomem. Você tá pronto pra virar um lobisomem? Mais ou menos. Queria falar não, mas eu queria ver um lobisomem. Eu queria virar um lobisomem branco, velho. Nossa, lobisomem branco é da hora, viu? Queria igual aquele leão pretão bonito. Será que a gente vai virar igual ao preto? Porque ele mordeu a gente? Será que ele vai virar a gente vai virar um vermelho? Talvez, não sei. Então tá, vamos ver. Vamos esperar até ficar de noite. E quando a gente se transformar... Mano... Eu tô ansioso demais. Edu do céu. Pedro. Tá ficando de noite.
Tá ficando de noite. Ah, lá, o pôr do sol. Mano do céu. Caraca, eu tô esperando aqui muito tempo. Ferrou. Edu, seguinte, tira a armadura, senão você vai, tipo, daqui a pouco... Ah, já tirou já, beleza. Ficar com a armadura? Tá, não, vou ficar. Tirar a armadura, porque quando você virar lobisomem, a gente não vai aceitar esse negócio. A gente é muito selvagem. Ah, colocar só a bota? Tá, vou ficar só com a bota. Ô, seu idiota. Mano, ele vai virar. Edu, prepara, prepara. Ai, caraca. Ficando de noite, perdi agora. Ai! Virou um lobisomem, moleque! Caraca! Oh, eu consigo pular mais alto. Toma. Ai, Pedro, não me bate não, tá louco? Mano, será que a gente consegue comer alguma coisa? Deixa eu ver. Ai, não, ele dropa. Ô, Pedro, eu quero minha carne. Essa carne tua, velho, aqui não tá dando, não. Caraca, mas é só depois. A gente tem que liberar mais level, porque a gente ainda é o primeiro nível do lobisomem, meu querido. A gente tem que liberar mais levels, oi? Os porquinhos tá correndo a gente, Pedro. Os porquinhos? Ah, vem cá. Deixa eu ver. Calma que eu sou lobisomem agora, eu sou do mal. Eu sou lobisomem, olha lá. Olá, sai correndo. Sai correndo, vem cá, porquinho, vem cá, porquinho. Matei, você é porquinho. Você é carne. Ele é a nossa carne, tá, Edu? Quando a gente mata ele, a gente come. Jura? Calma. Verdade, tô ficando cheio. Boa, matamos. Boa, tá. Enfim, Edu, agora o nosso objetivo é upar os nossos levels, né? Que a gente tem uns levels pra upar. Aqui eu já tô no level 2 de 25. Quem tá batendo? Será que caça... tem um caçador de lobisomem aqui? Ai, calma. Não, aqui? Não, não, não. Tem aqui, aqui, aqui. Socorro, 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 Edu. Vai, Pedro, confio em você. Não, vou morrer. Ai, socorro. Ai, morri. Ai, caraca, o Hunter me matou, Edu. Cadê ele, Pedro? O Hunter me matou, ele tá aí no campo, ele tá aí no campo. Tô procurando. Ó, cheguei aqui já. Cheguei, ele tá aqui por... Aqui atrás de você. Vem cá, você não vai matar meu amigo. Matei, boa. Boa. Matei. Caraca, cheguei aqui. Mano, o Hunter é muito forte, ele é um caçador do lobisomem. Caraca, tem que ter tudo cuidado, bem. Pedro. É, porque não, eu sei. Tem vários. Mas, porém, é, a gente tem que upar mais o nosso negócio, tá ligado? Eu tô vendo aqui, eu tô level 4. Mano, eu tenho várias habilidades, várias coisas, tá ligado? E... Oh. Edu! O quê? Agora olha pra mim. Olha pra mim. Cadê você? Cadê? Eu não tô vendo você. Aqui, ó. Tô atrás aqui, ó. Olha o lobisomem que eu sou agora. Oh, você é um lobisomem brancão, é. Pedro. Mano, tem vários tipos de lobisomem. Deixa eu ver aqui. Tem esse preto. Esse Timber, que é um cinzão. Olha o cinza. Cinza não, né? Um bege, mais ou menos. Mano, muito da hora. Tem Desde um que ele Killer é Wolf. Olha esse Killer Wolf, é da hora. E o White, eu vou ficar com o White. Beleza. Ai, meu Deus, cuidado, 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 Edu. Cuidado. Ai, calma. Ai. Boa. Vem cá, ai, esqueleto. Quase, Pedro, vem cá, esqueleto. Deus. Vem cá, esqueleto. Ai, filho da mãe. Calma. Boa. Boa. Foi. Boa. Tem aranha aqui. Boa. Foi. Caraca, mano, a gente tá muito forte, Edu. Verdade, hein, Pedro? Isso mano, é bom. A gente tá muito forte, só que porém é. A gente tem como ficar mais forte ainda, Edu. A gente ainda mais? É o primeiro level, tá ligado? A gente tem como virar o lobisomem supremo, o lobisomem alfa, tá ligado? Então vamos virar o lobisomem alfa? Como que faz virar esse alfa? Mano, a gente vai ter que ficar matando o mob até a gente virar o alfa. Então vou matar todos aqui os mobs, ficar matando tudo que a gente consegue, meu querido. Vamos tentando, vamos tentando. Edu, a gente virou. Oi, Pedro. A gente virou já alfa. Eu já virei, na verdade, né? Você já virou? Eu já, agora eu sou lobisomem alfa. Ó, a gente tem o nosso lobisomem normal, tá ligado? Olha que da hora, mano. A gente é o lobisomem normal. Agora a gente também tem como virar o sou cachorro. Olha isso. Como eu virei fazer sou cachorro. Você vai apertar o botão K e vai lá no cachorrinho e o wolf. Você coloca o wolf. Mano, que da hora. A gente é cachorro aqui, mano. Os lobos normal. E agora o lobisomem alfa, mano. Olha isso. Olha. Eu tenho ele também, Pedro. Sério? Olha eu correndo. Nossa, pô. Pedro, que top! Mano, que da hora. Mas tudo bem, a gente como é alfa, a gente tem que ir correndo atrás dos mobs pra matar eles pra comer. Porque eu já tô ficando com fome. Eu também, Pedro. A gente fica com muito mais fome do que o lobisomem normal, hein? Sim, mano, a gente fica com muito mais fome. Só que então, porém, com as nossas habilidades, Edu, a gente consegue liberar uma habilidade que a gente consegue colocar comida na mão pra gente comer, tá ligado? Pra ficar mais Qual fácil. Qual que é essa? A gente vai apertar o K e vai em Abilities, tá ligado? E aqui vai ter muita, muita coisa, tá ligado? Vai ter vários negócios, tá ligado? Pra gente poder usar. Ó, eu vou liberar o Pound. Vou liberar o Armor. E agora, se eu não me engano, a gente consegue comer. Mano, eu consigo comer agora a comida, Edu. Eu ainda não. Qual que você liberou pra conseguir comer? Calma, calma. Eu tô comendo aqui. Aí eu já te falo. Deixa eu ver se consigo comer comida normal. Beleza, consigo. Toma. Toma, lobisomem. Toma, zumbi. Boa. Ó, você vai apertar K, Edu. Aí você vai na patinha. Consegui, Pedro. Skills. Boa, boa. Mano, tem várias outras habilidades. Ó, tem como a gente subir na parede, que eu já vou pegar aqui. Tem como você fazer o quê? Pular rápido, beleza. Eu também vou liberar isso daqui. Ô, Pedro. Ah.
Você sabia também que tem como você, tipo, deixar mais forte sua força, Sim, eu tô vendo sua aqui, eu tô vendo. proteção? Mano, tem muita coisa que a gente pode aumentar. Eu vou aumentar minha força, velho. Vou aumentar minha Eu força. upei minha força no máximo, Aumentei Bruno. minha força. Movimento speed, eu vou aumentar aqui também. Vou aumentar também o jump. Vou aumentar também a regeneração. Vou aumentar a É comida, que verdade, a eu. comida é a melhor coisa, que a gente fica com muita fome. Resistência também vou aumentar um pouco. Destreza também vou aumentar um pouco. Caraca, mano, tem várias coisas, Edu. Proteção também vou aumentar um pouco. Mano do céu, eu vou deixar o máximo de força aqui, vou deixar tudo no Pet, tá máximo. morrendo. Sério? Tô morrendo? Come, Calma. come. Ui, calma, come, come. Você viu isso, Edu? Eu vi. Calma, calma, não, não, não. Boa. Olha, não, olha isso aqui, Edu. O Olha isso aqui, Edu. Tá vendo? que você faz isso? Caraca, eu aumentei meu jump O que boost tá e minha fazendo, velocidade, mano. Que da hora. Mano, agora a gente é o lobisomem supremo. Olha isso, Edu. Pedro? Agora ninguém repara a Boa. gente. Mano, que da hora, Edu. A gente tá correndo muito rápido, velho. Vem cá. Nada vai deter a Vem gente cá. agora. Cadê aqueles hunters lá? Boa, Aqueles boa. Toma, caçadores. toma. Toma, toma. Caraca, mano, a gente é muito forte agora, Edu. Sério. Verdade, Ó, pô. eu coloquei uma habilidade que eu consigo subir nas paredes. Deixa eu ver se eu consigo aqui mesmo. Deixa eu pegar uma parede aqui. Ó, eu consigo subir nas paredes? Cadê? Ai, pera. Calma. Calma. Eu acho que tem que estar normal pra subir nas paredes, É, vou Pedro. colocar Com o as Werewolf. garras. Ó, consegui! Cadê você? Caraca, Edu! Na TP! Na TP! Calma. Mano, Cheguei. que da hora! Olha aqui, eu tô com um lobisomem normal, tá vendo eu? Aí eu Deixa eu vou aqui, tentar ó. Vou aqui também. na parede. Eu consigo Oh, subir a eu também, parede. Pedro. Boa, Ai, mano, que ai. da hora! Mas eu gosto de ficar mais a besta. O lobisomem supremo. Mano, o lobisomem supremo é o É mais zica muito de forte, né, todos, sério. Pedro? E a gente tá muito rápido. Olha isso aqui. Eu vou estar em cima dessa árvore aqui, ó. Eu vou parar naquela água lá. Boa, cheguei. Vem, Edu. Ó, meu Deus, ouvindo. Acho que não tá um pouco ocupado, né? Mas Só que esse é que eu tenho a o meu ver. tá muito mais da hora, Edu. O meu tá muito da hora. Deixa eu ver se eu consigo colocar mais poderes aqui. Tá ficando de dia, Pedro. Habilidades. Não, eu não quero que fique de dia. Eu não quero que fique de Mas dia. a gente sabia que eu acho que a gente Nossa. consegue continuar Edu, transformado? eu deixo ele preso. Olha, vou deixar você Como assim, preso. velho? Calma, deixa a aranha presa. Deixa a aranha presa, vou Deixa deixar eu você deixar preso. você. Deixei você preso. Ah, Pedro. Calma, sai daqui de perto de mim. Ó, deixei todo mundo preso, mano. Que da hora, Edu. Meu Deus, mano, a gente virou lobisomem supremo. A gente tá muito mais forte que o lobisomem que mordeu a gente, Edu. Você já tá ligado Cadê nisso? ele pra gente vingar Eu acho dele? que ele morreu de fome. Será, Não Pedro? sei. Se E vingar como você dele, faz mas. pra me deixar, pra deixar a gente preso? Como assim? Tipo, você passa perto de mim e eu fico É um preso? poderzinho. É o K, você vai em habilidades. Aí você vai lá no, na carinha de lobisomem. Aí vai ter o Round. O Round, eu acho que é isso aí. O Round que deixa preso. Sai daqui, ô zumbi. Ah, sim, eu vi. Mano, aí você vai liberar ela. Ih, Caraca, Pedro. mano. Sério, muito, muito da hora mesmo. A gente agora é chefe das manadas de lobisomem. Edu, você tá pronto pra controlar todos os lobisomens? A gente agora é o lobisomem alfa. A gente vai mandar em tudo, Pedro. Tá, agora eu quero testar um negócio. Ver se a gente consegue destransformar de dia e transformar quando a gente quiser. Será que a gente consegue? Ué, eu tô de dia transformado Então, ainda, Pedro. a gente tá de dia transformado. Caraca, que isso? Que isso? Eu não sei, que barulho Não que é esse? sei, não Acho que é um sei. Enderman. Caraca, mano. Pera, eu vou tentar aqui Olha, destransformar. Pedro. Deixa eu ver aqui. Controles, Tá me vendo? rolinho, Olha menu, aqui, Pedro. lobisomem. Oi. Aí! Aí, agora. Caraca! Mas, Edu, eu percebi que a gente tem umas habilidades. Olha, eu tenho Qual? habilidade uma. Apertei. É, acho que. Deixa eu ver quais os botões da habilidade. A gente tem algumas habilidades. RG. Deixa eu apertar o G. Apertei o G. Será que tem que estar de noite? Vamos dar time 7 de noite aqui. Time Não sei. 7, 18 mil aqui. Calma. R. G. Não sei. Eu não sei que habilidades são essas, mas eu tenho alguns poderes lá que eu não sei por que que ele funciona. Eu também Caraca! tenho, mas não sei pra que Mano, mas eu funciona. tô super feliz. A gente já virou lobisomem. Você tá realizado, Edu? Eu estou super realizado, Então agora eu tá. sou Agora lobisomem, ninguém destransforma vai me aí. Tem que tomar parar. cuidado, só porque. Agora a gente vai voltar pra Os vila, meu querido. A Hunters. gente vai voltar pra vila. Tem que tomar Verdade. cuidado com os caçadores de lobisomem. Ô Pedro, se a gente se transformar de noite lá sem querer, eles A vão gente matar a gente. tá se Não, controlando matar não, agora, né? Edu. A gente é lobisomem, É meu querido. verdade, né? A Vamos ver gente se de somos noite a gente alfas. transforma. Aí a gente transforma do mesmo jeito. Então a gente vai ter que se Mas. esconder. Olha aqui, Pedro. O quê? Coloca de noite de Vou novo. ver de noite. Aí a gente transforma, mas
Eu não consigo Não, me não consegue transformar. transformar. Tem que tomar cuidado, tem que tomar cuidado. Enfim, Edu, vamos lá voltar pra nossa família. Só que tem que tomar Vamos. cuidado. De noite a gente vai sair todo dia, beleza? A gente tem Sim, que pode ser, caçar pode ser. porco, caçar um monte de coisa pra gente comer. A gente é lobisomem alfa. E Pra gente ficar quando a mais gente encontrar o forte. lobisomem, é só virar lobisomem que, tipo, ele vai ver que a gente é um mestre de todos, tá ligado? E toma cuidado, porque existe uma cura. Então, tome cuidado pra eles não Tem que ter aplicar cuidado. cura em você. Calma. Eu acho que dá pra gente transformar. Pensou, Virei Pedro? lobisomem. Boa. Cê pensou? Os hunters pegam a gente e dão a cura. A gente vai ter que ter muito cuidado com É, a isso. gente vai ter que tomar cuidado. Se bem que os hunters, eles são malignos, né? Eles querem matar os lobisomens. Então a gente tem que tomar bastante cuidado. Mas enfim, Verdade. Edu, a gente tá pronto, a Oi. gente tá no poder. E é isso. Mano, vamos voltar pra vila e vamos se vingar, meu queridão. Vamos se vingar. Why do I have to suffer through the thinking? Why do I have the feeling that I'm sinking? I need to find